Muito mais importante. Eu sou o Zé Pedro, guitarra ritmo, pequeno conjunto. Tu sentes de cota? Havia um festival punk e realmente ao ver um festival daquelas, tu fica naquela eu que também quer fazer. Saímos dali convencidíssimos que era a maior banda. É, mas nós somos os maiores, vendo isto aqui vai estourar. Não era nada, é que era uma banda de famintos, nem material tinha. Os primeiros concertos dos Chutos era só pelo jantar, que era frango, febras ou filetes. Uma das frases dele era: ninguém pode ficar indiferente. Ou tira-me com coisas ou batem palmas. Alguma coisa tem que acontecer. O Zé era o gajo que depois mandava uma mensagem assim: é pá, adorei estar com vocês. Sim, cara. Num dos primeiros concertos que tivemos, eu a dizer ao Calouro: nós devemos fazer a primeira parte dos Rolling Stones, vais ver. Quando a gente chega ao circo de férias, parece que tínhamos a certeza que aquilo ia resultar. Divertimos a ver. Aquilo andava sempre a uma velocidade. Sim, que não havia. Nós sabes também a perceber que aquilo realmente havia teria que atuar. E foi o que aconteceu? Os Chutes vinham da ressaca toda do sucesso, todas as coisas têm princípio e fim. A saudade parece muito longínqua em relação ao sentimento que eu ainda que tenho. Estávamos a ensaiar ali, tipo, um bocado ali a meio, o Zé, tipo, parou, queríamos dizer uma coisa, pá. É uma realidade que se tem que viver, custa quando se chega lá, não é? Mas agora todos nós sabemos que há um dia em que inevitavelmente nós próprios vamos aparecer.